Salve galera! Está tudo suave com vocês? Sou o Gui Shooter! Voltei galera com a continuação da gameplay de Sarah Spa! Bora continuar? Agora eu vou escolher esse spa aqui, ou SPA, né? Em português, em Paris. Bora continuar, galera! No primeiro dia nesse novo spa. Ou novo SPA. Tanto faz. Opa, comprar essa nova cadeira. Comprei. E agora comprar os itens com a vendedora. O melhor item para poder comprar agora são os roxos. Quatro de cada. Pronto. E agora, bora abrir esse novo SPA. E aí, Sally? Vem pra cá, menina. Eu tava clicando aqui no início, achando que fosse interagir com... Aqui, ó, que já tem um NPC ali, ó. Esqueci que tinha contratado aquele funcionário. Quase confirmei errado. Distribui cafés. Toma também. Tá cheio. Toma café. Toma também. Você vem pra cá, você pra cá. Vem você pra cá. Você vai pra lá. Toma café. Toma também. O salão já fechou. Ai, tá com... dois corações só? Vai, cafezinho. Isso, cafezinhos, melhor dizendo. Toma café. Quem tá pensando? Não, vai diminuir não. Você. E você? Então, mais um coração pra geral? Voltar a distribuir cafés. Diminui não, isso. Agora eu vou em vocês três. Valendo a revista aí. Você também. E você. E você. Toma café. Toma. Toma aí. E toma. Acalma seus corações.
Toma você. Já vai diminuir aqui. Pronto, vocês me darem mais grana. Ah, já vai diminuir aqui de novo. Vai diminuir logo isso. Toma. Recebe logo, antes que diminua esse coração aqui. Esse último ali. Já já vou receber de vocês. Ah, já é pra ter recebido, dei mole. Vou acabar lá o incenso. Opa, deu tempo. Que beleza. Opa, que absurdo, geral desesperado pra ir embora. Toma aí café. Toma de novo. Mais um. Apressada. Toma também. Não, errei. Isso, acertei. Ah, tá cheio de novo. Esqueci. Esqueci que é verde, não laranja. Uau. Diminui logo o coração. Isso, toma. Toma também. Prontinho. Opa, superei o nível expert. Que beleza. Atendi quantos clientes? 13. Nível expert superado. Ai, só faltou vender um produto. Não, todos eles foram vendidos. 8, olha lá. Achei que tivesse se vendido só 7. Segundo dia de trabalho. Nesse SPA. SPA, né? Melhor dizendo. Acho que agora apareceu um novo produto. Pra poder comprar com a vendedora. Não é isso? Vou ter que comprar aqui o laranja e... Não, o amarelo e o laranja. Amarelo, ver se tem mais caro. Tem mais caro. Ah, tem um novo aqui, ó. Esse é amarelo e laranja ao mesmo tempo. Vou comprar logo 4 dele. Já que ele é mais caro. Vou comprar um e dois desses.
Opa, novo incenso. Comprei. Esse roxo, galera, não lembro pra que serve, não. Deixa eu ver se tem como comprar mais alguma coisa. Dá pra melhorar o uniforme dela? Dá. Deixar ela um pouco mais rápida. Pronto, agora ela ficará mais rápida. Um pouco mais rápida, né? Olha lá, ela já tá se movendo mais rápido. Opa, agora tem novos NPCs, novos clientes. Que é esse casal de idosos. Vem pra cá, passa pra cadeira amarela. Ah, já chegaram? Vou lá comprar produtos? Não, então compra aí. Tem que atender os deles, galera. Sempre juntos, olha lá. Aí fica esperando terminar o serviço com ela. Eu cliquei só nela aqui, ó. Já vai automaticamente nele, ó. Não preciso clicar nele. Toma café. Toma. Toma. Toma também. Ué, eu tinha errado a cadeira? Achei que tivesse acertado. Não, vai diminuir o coração não. Ai, tem que fazer o serviço aqui dos idosos. Os serviços neles. Os dois. Aí dá uma parada aqui na fila. Vem pra cá. Vem logo. Vai pra lá. Pra cá. Eles já querem pagar? Vamos esperar. Rápido, o salão já vai fechar. Ah, já fechou. Aumentar o coração pra geral? Aí, verdinho. Toma. Toma. Ai, não levei o café. Vem cá, café. Isso. O que mais precisa? Você. Senhor, né? Não. Você. Deixa eu ver para que serve esse incenso roxo. Ah, galera, sumiram os corações deles. Eu acho que deixam eles mais calmos ainda, mais relaxados. Não sei. Apesar que os corações começam a bater de novo, ó, continuam batendo. Parece que dá uma pausada nos corações deles, sei lá. Eles voltam do jeito que eles, que antes de ter pausado, né? Não, você não. Você. E você pra cá. Acalma seus corações. Ah, não tinha... Agora sim. Não tinha diminuído o coração. Você. Quem mais? Você acabou de diminuir? Ah, não precisa não. Você acabou de diminuir também. E você? Não. E você pra cá? Você pra cá? Hã?
precisa não. O senhor aqui já precisa de novo? Você precisa de dois. Olhando a revista aí. Você também. Você. Não, vem cá, revista. Você também. Você vai lendo também. Vai diminuir logo. Isso. Vai, cafezinho. Preciso de você. Vai, quero aumentar ali o coração. Vai, recebe logo isso aí. Isso daí. Ah. É que só tem dois corações. Apressadas. Só tá com dois corações essa aqui também. Vem pra cá, vem. Toma café. Toma de novo. Toma também. Dois cafés. Superei de novo nível expert. Atendi quantos clientes? De novo 13. 13 de novo. E perfect score. Que beleza. Todos os produtos foram vendidos. Terceiro dia. Eu vou melhorar aqui. Melhorar você. Melhorar você também. Dá pra melhorar. Melhorar isso aqui. Que isso aqui demora muito pra poder. A hidromassagem demora muito pra poder fazer efeito. Ah, acho que não vou ter grana pra poder comprar não.
Ou vou? Ah, é tudo amarelo. Então vou comprar os últimos aqui embaixo. Dois. E um de cada. Não deu pra comprar. Na verdade, eu acho que nem gastei dinheiro. Só vai descontar o dinheiro depois que os clientes pagarem. Deve ser isso, não sei. Bora abrir de novo o salão. Salão de SPA. Agora vai rapidão. Olha lá. Quase que instantaneamente. Agora também vai fazer o serviço mais rápido. Ah, já fechou. Não deu tempo de colocar mais cliente pra dentro, mas não tem problema. Aumentou o coração pra geral? Vai diminuir logo. Isso. Usar o
incenso roxo. Uau. E agora o azul. E agora o verdinho. Vai deixar meu teu coração aqui. Vai, vai. Vai, diminui logo. Ixi, não demora. Agora só falta você. Pronto. Usei logo o incenso verde para poder ganhar mais dinheiro. Receber mais de grana deles. Ai, falta aqui um coração. Hã? Pronto. Thank you, Sally. Hã? Toma aí, mais café, ó, apressado. Quase confirmei errado. É a pressa. Superei de novo nível expert. Atendi de novo 13 clientes. Isso. Opa, perfect score de novo. Todos os produtos não foram vendidos. Só foram vendidos 5 produtos. Ficaram restaram 3. Mas não tem problema. Quarto dia. Completei aqui, superei o nível Perfect Score, mesmo não ter vendido todos os produtos. Se eu tivesse vendido todos eles, aí sim eu teria ganho mais dinheiro ainda. E aí superaria com mais facilidade. Já que eu superei com a diferença pequena, agora ela é roxo. O que eu posso comprar agora? Vou melhorar essa cama. Opa, depois tem como melhorar mais ainda ela. Show de bola. Depois vou melhorar essa cadeira aqui. Agora sim, de fato é a cadeira. 2.500. Ai, falta pouco. Bora abrir esse SPA de novo. No quarto dia, se não me engano, acho que é o quarto dia. Casal de idosos de novo. Ai, esqueci. Hã?
Imaginei que o casal de idosos fosse pra lá pra cima. Uau. Rápido, o salão já vai fechar já. Não, vai. Isso. Fechou. Aumentar o coração pra geral. Olhando a revista aí. Você também. E os senhores também. Mais café. Você também. Uau. Último cafezinho, quem precisa? Você. Acabou de diminuir. Quer acabar de diminuir um coração? Uau. Esqueci de confirmar. Calma aí, seus corações. Eu preciso de café, você. O senhor. Você. Vem cá, café. Aí, peguei e soltei. E você também. Receber logo grana desses que querem pagar logo. Tia, acabou de diminuir o coração agora. Thank you.
Prontinho. Superei de novo o nível expert. Atendi um cliente ou uma cliente a mais. 14. Perfect score de novo. Todos os produtos foram vendidos. Agora sim, é o quinto dia. De fato, antes foi o quarto dia. Vou poder melhorar agora. Opa, melhorar essa cadeira aqui. Melhorei. É só o azul e o amarelo. E mesmo assim não é garantido dos clientes comprarem todos os produtos. O azul só tem esses aqui, os mais baratos. Comprar 4 desse amarelo. Poderia comprar também esse, desse aqui, mas aqui é misturado, amarelo com laranja. Como o laranja aqui não tá com a barra que é na metade, então é desnecessário comprar esse aqui. Tô com 3 mil e pouco. O que eu posso mais melhorar aqui? R$5.000, R$4.000. Tudo caro agora. Eu vou melhorar você. Pronto. Bora. E para o quinto dia. Quinto e último dia desse SPA. Bem. Vai pra lá. Antes que você compre os produtos, pegue os produtos. Ai, quase confirmei errado. Não, isso. Distribuir café. Toma também. Já foi pro caixa já? Não tinha visto? Aí você vem direto pra cá. Nice, mesmo. Vovózinhos, vou dar a revista para vocês ficarem lendo. Os senhores ficarem lendo. Ah, já o salão já fechou. Vou lendo a revista daí. A revista, né? Só tem um tipo de revista. Então com essa pra geral? Não tá mais ainda. Aí precisa não. Achei que precisasse. Já que aqui o símbolo aqui, o ícone do exclamação do cifrão ali, não deixa eu ver quantos corações que tem. Eu achei que ia querer. E precisava. De café. Não, isso. Hum.
Já vai diminuir de novo. Vai diminuir logo. Isso. Ah, não. Isso. Eu tinha apertado aqui no vovô, mas esqueci que só apertar em um deles. Ou uma deles, dos dois. Já vai automaticamente no outro. Ou na outra. Acalma seus corações. Agora, de fato, ele precisava. Precisa demais, não. Ah, já vamos diminuir ali. Os três. Ah, não. Demole. Vai, cafeteira. Faz logo os cafés. Isso. Ai, não peguei o café. Que absurdo. Me dê mais grana, bom. Vocês quatro também me dêem mais grana? Thanks, Sally. Toma aí o café, ó, apressada. Toma mais café. Não, vem. Isso. Você também. Vou usar logo esse senso aqui. Esse último. Aqui. Esse último aqui. Ah, galera, agora entendi. Esse roxo, ele não necessariamente, quando eu atendo aqui um dos dois aqui, que eu atendo automaticamente os dois, ao clicar em um ou uma, eu percebi agora que ao clicar no coroa, fiz o serviço, eu usei o incenso roxo aqui, aí só fez o serviço nesse vovô aqui, na vovó não fez, aí eu cliquei nela para poder fazer. Isso significa que eu posso fazer, usar essa estratégia para atender outro ou outra cliente. Opa, só tem dois corações, que absurdo. Toma café aí, ô, apressada. Mais café. Cheio de café. Toma mais um. Já tá cheio. Toma você. Então vamos ver se eu consigo lembrar de usar essa estratégia que eu falei. Ah, tinha que ter ido ali em cima primeiro. Aqui é pra cadeira rosa? Vai. Coração por enquanto, de café para aumentar o coração. Agora preciso justamente os dois vovós, o casal de vovós. Espera um pouquinho no caixa que já vou te atender. Já vou receber o seu pagamento. Mais com esse cara aqui, mais desse cara, melhor dizendo. Superei de novo, nível expert. Atendi quantos clientes? De novo 14? De novo 14 e de novo Perfect Score. Que beleza! Só um produto que foi vendido, que absurdo! Completei esse SPA. Pra quem, galera, souber falar inglês, possa ler. Agora sim, eu vou avançar. Completei
o SPA em Paris, agora eu vou pra Roma. Bora começar o primeiro dia em Roma. Opa, nova cadeira rosa. Comprei. Ah, dá pra poder melhorar também os funcionários. Mas não tem grana pra isso não. Opa, amarelo e laranja. Comprei logo isso aqui. Que é o mais caro pra poder vender, né? Um de você e dois de você. Prontinho. É, eu vou comprar nada agora. Comprar nada agora não. Pra poder ter grana, poder melhorar os funcionários. Já que eu tenho uma melhoria em cada. Ah não, só falta uma melhoria pra cá. Eu vou comprar logo 4 mil. Tô 4 mil e pouco. Não é isso? É, não melhorei não. Comprei. Pronto. Vem logo pra cá. Ah, rapidão. Já adiantei esses três clientes aqui em cima. Pra poder facilitar quando eu precisar de espaço ali, que nem agora. Subir os cafés. O salão já fechou? Já fechou? Ia falar já ia fechar? Já fechou? Aumentar o coração pra geral. Eu aumento, galera, após o salão fechar, o coração pra geral, usando esse incenso do coração, que é o incenso alaranjado, justamente, galera, porque como eu fico atendendo vários clientes, aí eu não vejo quais que estão com menos corações. Aí caso tenha algum ou alguma que tenha apenas um coração, aí pelo menos aumenta um coração e aí dá tempo de poder atendê-lo ou atendê-la. Eu uso sempre essa estratégia. Vamos ler na revista daí? Essa revista? Você também? Não, você. Chegou primeiro. Você que tá um bom tempo esperando lá em cima. Estava, né? Vou ter que entender esses três aqui.
Ganhei a revista. Ai. Não peguei a revista. Vem. Isso. Uau. Tem como ler a revista aí? Não. Só que ele é um demais, né? Ler a revista é, deitado pra baixo. Ai, tá aqui no último coração. Que absurdo. Tomei uma apressada. Enchi ela de café. Quase que essa aqui desiste. Quase que ela vai embora. Ai, só tá com o coração, galera. Vai pra lá, vai pra cá. Ai, quando eu ia arrastá-la, ela desistiu e foi embora, galera. Me lasquei quando eu ia arrastá-la pra cá, pra baixo. Fazer o que, né? Eu não tinha visto, galera. Também dei mole. É pra ter usado aqui o senso pra poder acalmar o coração geral. Não acalmei o coração dela. E ela partiu. Parece que não vou conseguir superar o nível expert, não. Deixei uma cliente embora. A cada vez, galera, que eu vou avançando no jogo, os clientes e as clientes, pois e as clientes, passam a ficar mais apressados e apressadas. Você que tá diminuindo, já já te darei café. Já diminuiu. Toma. Apressada aqui, só tinha. Apressada, só tinha dois corações. Não, agora tem que usar esse senso aqui para eles me darem mais dinheiro. Esperar que diminua os corações e acabar de fazer o café aqui, poder aumentar os corações deles. Pronto. Vai, cafezinhos. Representa isso. Agora sim. Me dê mais grana. Vou gastar logo esse incenso. Thank you, Sally.
É, dessa vez eu superei o nível expert não. Por causa daquela cliente que foi embora. Fazer o quê, né? Olha lá, atendi uma cliente a menos. Foi justamente a que desistiu. Dei mole, mas que vendi todos os produtos. Bora pro segundo dia. Ah, é aumentar aqui, ó. As prateleiras. Comprar. Comprei. Agora são três colunas. Tá em alta azul e laranja. Opa, novo azul aqui. Comprei os quatro. Vou comprar laranja. Vocês quatro, vocês quatro. Pronto. Ué? Tá me acenando pra quê? Já comprei o que tinha que comprar. Pronto, vou abrir esse novo SPA. De novo, né? No segundo dia. Aproveitar e beber uma água aqui. Uma refrescada, galera, na garganta. Bebi um H2O. Ai, e desceu e errei o café. Toma. Toma também. Não, isso. Você vem pra cá? Você já tá diminuindo? Coração. Só não ela vai fechar. Ah, fechou. Não consegui colocar mais um ou uma cliente pra dentro. Ah, é. Vai pra cá. Vem cá. Isso. Antes que os vovós desistissem. Olha lá. Tomem. Tomem mais café. Eu não tinha visto, galera. Não tinha reparado. Aumentar o coração pra geral. Agora sim, dá uma relaxada. No caso eu, né? Uma respirada aqui. Quem mais precisa de café? Você. Vocês dois vão lendo a revista aí? Tem como vocês lerem também, vovós? Não. Dentro da
Da sauna não tem como ler a revista. Tá querendo demais, né? Oh. Ah, já querem pagar? Que absurdo. É, tem que receber. Mas antes tem que aumentar aqui o coração da vovó e dessa mina aqui. Isso. Pronto, me dê mais grana. Thank you, Sally. Vocês vão ter que esperar. Huh? Eu estou com poucos corações. Pronto. Ah, não, é verde. Não é laranja, não, sua besta. Estou do autônico, é. Ah, galera, eu vou fazer agora o teste, ó. Vou atender. Clicar aqui, ó. Selecionou os dois, ó. E agora eu vou usar esse aqui, o roxo, pra ver se... Ah, não. Eu acho que tinha que usar com antecedência. Eu usei com atraso. Ainda vou fazer esse teste de outra forma. Não foi dessa vez. Os dois são verdes. Querem vir pra cá pra hidromassagem? Ah, tem que pagar. Que bosta. Diminuir aqui os corações. Esperar diminuir. Pronto. Acalma esses corações pra poder pagar. Pra poder receber os pagamentos de vocês. Vou superar o nível expert. Oh. Tudo indica que sim. Oh. Thanks, Sally. Pronto, superei. Voltei a atender 14 clientes. Sim. E Perfect Score, que beleza. Todos os clientes compraram todos os produtos. Bora para o terceiro dia. Tem grana para poder melhorar aqui o atendimento dos funcionários. Isso aqui é 5 mil. É, vou melhorar isso aqui. Amarelo, azul, laranja e roxo. Comprar de baixo para cima. Quatro azuis. Os azuis mais caros. Apesar, galera, que esses azuis aqui, ele é azul e roxo. É, opa, azul e laranja. Eu comprei esses quatro.
precisa de roxo, não? Não precisa, sim. É azul, laranja e roxo, tá certo. Então azul com roxo vai vender. É amarelo com roxo também vai vender. Amarelo com laranja, me corrigi. Que bosta. E dois, e dois. Dois roxos. Dois de cada, dois daqueles roxos mais caros. Dei uma confundida, faz parte. Opa, novo cliente. Ih, mais apressado ainda. Outro apressadinho. Estilo de roqueiro. Se é mesmo, eu não sei. Já vai logo pro verde, hein? Vocês querem comprar nada, não é? Pão duros. Ai! Achei que ia confirmar errado. Eu vou vender nenhum produto, não. Ah, até que enfim. Ah, já tinham pego. Dois clientes já tinham pego dois. Achei que fosse o primeiro. Toma aí, apressado. Vamos lendo a revista aí. Pelo menos vocês três aí. Rápido, o salão já vai fechar. Ah, não tem pra onde colocar mais NPCs não, já fechou. Aumenta o coração pra geral. Tá cheio. Usei logo esse incenso roxo. Não precisa. Tinha como ver, já que o incenso roxo não deixa visualizar os corações dos clientes. Uma revista aí, olhando a revista na hidromassagem. Quack, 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 quack.
Agora é só receber os pagamentos. Vem. Me dê mais grana. Toma coração. Aumenta o coração, melhor dizendo. Ah, que bagaça. Vai ficar com menos um coração. Acalma esses corações. Lá pra fila do caixa, é isso? Prontinho. Superei de novo nível expert. Mais um nível expert superado. Atendi de novo 14 clientes. Sim. 5 produtos vendidos. Só 5. Mas pelo menos foram vendidos alguns. Quarto dia. É só o roxo. Vocês quatro também. Não tem mais nada com roxo não. Comprar amarelo. O PS4 aqui com que vem amarelo junto. Amarelo e roxo. Amarelo e laranja, melhor dizendo. É, bora abrir. Esse é SPA. Beber água de novo. Fazer logo esse teste, galera. Usar aqui logo o incenso roxo. E agora vou atendê-los. Não, não era isso não. Achei que fosse. Agora usei o roxo, incenso roxo, antes de atendê-los. E não surtiu o efeito que eu achei que fosse surtir. Não, café, vem cá. Isso. Ai, ela saiu da cadeia na hora que eu ia dar café pra ela. Não é apressado. Você também. Vai, vem pra cá.
Vamos ver, apressado. Os clientes como ficam esperando aqui, galera, no lugar, eles ficam mais impacientes ainda. E os corações deles diminuem mais rápido. Ah, o salão já vai fechar. Fechou. Aumentou o coração pra geral? Distribui de novo cafés. Olhando a revista ali, vocês quatro. Galera, vou pausar aqui rapidinho o jogo e já volto. Voltei, galera. Bora continuar. Recebi lá os pagamentos desses clientes aqui. Recebeu dele também? Thanks, Sally. Cara, o último de baixo. Huh?
Tem que receber o pagamento geral. Acalma seus corações. Agora sim. Será que eu vou conseguir superar o nível expert? Thank you, Sally. Não superei. Atendi então um ou uma cliente a menos? Não, atendi 14 de novo, sendo que eu tinha que ter atendido mais um ou uma cliente, 15 no total, para superar o nível expert, mas não tem problema não. O objetivo principal é avançar. Foram vendidos 8 produtos e 4 ficaram. E 4 foram que sobraram. E agora o quinto dia nesse SPA de Roma. Eu posso melhorar aqui. Tô com 8 mil. Vou melhorar aqui você. Amarelo e roxo. Vou pôr esses 4 aqui e 4 de cada roxo. Esse cara é muito apressado. A mina também é muito apressada. Ela também tem o estilo roqueira. Não só esse cara tem um estilo roqueiro, essa mina também tem. Valendo a revista aí. Aí, café, vem cá. Valendo a revista. Você também. Toma outro café, que tá muito apressado. Você... Ah, já tá lendo a revista? Tá lendo você? Não, você não. Tu tá lendo a revista? Ah, o salão já vai fechar. Que bosta. Já fechou. Aí, parece que eu vou atender de novo 14 clientes. Não deu tempo de colocar mais uma ou mais uma pra dentro do salão. Aumentar um coração pra geral. E voltar a distribuir cafés. Toma de novo aí, apressado.
pra cá. Isso. Ah, café, vem junto com a mãozinha, isso. Cliquei aqui sem querer. Café agora. Quem mais precisa de café? Ah, acabou de diminuir aqui. Agora precisa. Admire logo o coração isso. Não, você não. Agora sim. Acalma seus corações. Vocês estão muito apressados pro meu gosto. Diminui logo os corações de vocês. Isso. Agora me dê mais grana. Direto pro Rosa? Hã?
Vai lá pro caixão aí. Isso. Hã? Prontinho. Não superei de novo o nível expert. Atendi um cliente ou uma cliente a menos. Vendi todos os produtos. Completei esse salão de SPA. Pra quem, galera, souber falar inglês, passa ali. Agora vou avançar. Completei esse continente aqui. Esse continente. Agora vou iniciar esse novo continente. Próximo agora, salão de SPA na China. É na China? Antes de começar, galera, aqui vou dar uma parada de novo e já volto. Voltei de novo, galera. Bora continuar? São os azuis que estão em alta e também os laranjas. Pensa aqui que já é justamente azul e laranja ao mesmo tempo. Comprei os quatro dele. Começa aqui também tem laranja. Os quatro. Compra dois desses e dois desses. Pronto. O que eu posso melhorar aqui? Você. Você. 5.932. Pronto. Fiquei com só 932. Melhorei. Bora abrir esse novo salão de SPA na China. Maneirão. Huh? Aí quando é arrastar a NPC pra cá, vem você. Nessa gameplay, galera, os NPCs tiraram essa... Opa, novo serviço. Tiraram sarro com a minha cara. Já não foi a primeira NPC, a primeira cliente que me deu olé, não, que arrastaram. Aí, vem café, vem junto com a mãozinha, isso. Me ajuda aí. Isso, esperei ela passar, senão ela dá café pra ela. Apesar que daria no mesmo. Distribuir café. Vou lendo a revista. Você e você também. Tem que liberar aqui embaixo. Aí tá cheio. Pra lá, vem você pra cá. Vem você pra cá. Dei café justamente pra ela. Ah, dá de novo. Tá com o coração a menos. Vai. Rapidinho. Quero ver se eu consigo colocar mais um ou uma cliente pra dentro. Ah, vai dar tempo não. Só não levar a fechar. Rápido. Ah, tem mais serviço. Se não tivesse serviço, eu conseguiria fechar o salão. Se não tivesse segundo serviço, aumentou a costa pra geral? Se não tivesse segundo serviço, teria feito isso aqui, ó. Pronto. Teria colocado essa cliente aqui, como eu coloquei, e arrastado essa outra. Aí, daria tempo de entrar mais um ou uma cliente. Isso se tivesse mais um ou alguma cliente poder entrar. Já que na gameplay anterior eu percebi que cada
partida tem uma quantidade de clientes pra poder entrar nos salões de SPA? Nesses salões? Ah, tá cheio. Bota o pack pra cima. Acalmar seus corações. Ai, não quer clicar no incenso azul? Agora sim. Vem, cafezinho. Me ajuda aí. Quem precisa, você? Você é apressado, tá com 3 corações? Tô meio apressadão. Quem mais precisa de você? Vai, isso. Agora é exato. Me dê mais grana. Ai, não. Ai, eu não vi. Tava só com 3 corações.
Que bosta. Já está logo sem incenso? Ah, tem essa aqui ainda. Nem tinha visto. Já tinha deixado essa cliente pra trás. Que absurdo. É, também não vou superar o nível expert não. Falta muito. Não superei. Mas completei o nível, não tem problema. Não tem problema ter não superado o nível expert. Atendi uma cliente a menos do que eu costumo atender, né? Na média. São 14. Agora pro segundo dia. Segundo dia na China. Opa, novos itens para poder comprá-los. Agora são verdes. Estão aqui embaixo. Quatro. Eu vou acompanhar esses aqui que estão em amarelo. A barrinha amarela. As barrinhas, melhor dizendo. Pra dois de você. Não, compramos só. Comprar um de você. O laranja não. Ah, apesar que aqui é amarelo e laranja e aqui é azul e laranja. Não tem problema. Roxo. Um de cada. Pronto. 5 mil, dá pra poder melhorar o quê? É, isso aqui mesmo. Tava pensando, galera, se eu melhorasse. É, essa sauna não, mas vamos melhorar. Olha lá, vai ficar bem mais rápido. Olha lá, ficou bonitona e ficará bem mais rápida para poder atender os clientes. Será que vai atender mais rápido? Vai ter, fazer o serviço mais rápido. Olha lá, meio quase que instantaneamente, mas tem que esperar o da senhora aqui, da vovozinha, terminar. Brincadeira não, hein? Passar na frente. Aí, já tá cheio. Ah, vou dar a revista agora não. Ah, tem que liberar ali. Vou dar a revista pros vovós aqui. Vovôs. Vou demorar atendê-los. Também pra vocês dois. Ai, apressado aqui, ó. Só tá com dois corações.
Vou atender eu logo. Já depender do café, da cafeteira, eu tô lascado. O salão já vai fechar. Oh. Ah, tem mais um serviço. Isso que atrapalha, galera. Dois serviços. Oh. Que bosta. Ah, já fechou. Que bosta. Essa porcaria de dois serviços acaba atrapalhando. Aumenta a coração pra geral? Se não fosse os dois serviços, o segundo serviço eu teria colocado mais um ou uma cliente para dentro do salão. Oh. Precisa de coração. Aumenta o coração. A você. Não? Ai, você. Dá pra... pra Sally? Tá, né? É a pressa, galera, de liberar logo aí o café, poder fazer mais... a cafeteira fazer mais cafés. E acabei não reparando. Se tinha um ou uma NPC aqui, um ou uma cliente. Ai, tá diminuindo ali. Diminuiu ainda? Ah, diminui logo isso. Você também? A senhora também? Oh. Acalma esses corações. Oh. Vocês estão muito apressados. Aí a vovó aqui tá com dois corações a menos. Ah, vovó, libera logo esse coração. Acabou de diminuir agora. Diminuiu mais um. Mais um aqui diminuiu. Hã? Hã? Vamos usar logo esse roxo. Vai diminuir aqui, ó. É, agora tem que liberar os clientes aqui no caixa. Receber os pagamentos. Me dê mais grana. Thank you, Sally. Ai, que só tem com o coração. Apressado. Toma.
Mas vou receber esse mesmo. Esse é o mais rápido. Esse serviço é o mais rápido de colocar a pedrinha nas costas. Ai, coloquei errado. Tinha que cometer a primeira garfo, né? Primeiro erro. Toma aí, já diminui no coração por causa do meu erro. Aumentei o coração dele, mas vou receber menos grana. Fazer o quê? Mais cedo ou mais tarde ia acontecer isso? Direto pro caixa. Não vou conseguir superar não, nível expert. Não. Ah, é pra ter colocado aqui na cadeira mais rápido, mas tudo bem. Apesar que o salão já tá fechado, não precisa ter pressa. Como eles quiseram mais um serviço, talvez eu consiga superar aqui o nível expert. Não sei, acho que não. É muito longe. Superarão, mas avancei, que é o mais importante. Atendi de novo 13 clientes, 14, voltei a atender na média, 14. Sendo que se eu tivesse atendido mais um ou mais uma cliente, eu teria superado o nível expert. Não consegui vender todos os produtos, vendi 8 foram vendidos, só faltaram ser vendidos 4. Terceiro dia na China. Que eu vou melhorar agora com 5 mil. Ah, eu preciso melhorar essa cadeira aqui, ó, pra poder atender os casais de clientes mais rápido. Agora é laranja. Comprar de trás pra frente tudo que tiver laranja. Você. Você também. Agora 2 de você e 2 de você. Pronto. Valendo revista. Você também. Nossa, a cliente já foi direto pro caixa. O cliente, no caso, apressado. É menos grana que eu vou receber dele.
Não. Vai rápido, tem cliente ali que vai. Tá com só com dois corações? Ah, não. Tinha um coração azul. Achei que só tinha dois. Eram três corações que tinha. Tem que olhar pra tudo que é lado, galera. Pra todos os clientes que estão aqui. O salão já vai fechar. Ah, não vai dar tempo de colocar mais um ou uma cliente pra dentro, não. Olha, esse segundo serviço que atrapalha. Ah, já fechou. Aumentar um coração pra geral. Usar logo esse incenso roxo. Eu tinha dito antes, galera, esse serviço aqui é o mais rápido, tá? Colocou a pedra, liberou já o cliente. Ah, que absurdo, só tá com dois corações essa cliente apressada. Apressados aqui, ó. Aumentar um... Me dê mais grana. Antes que o coração aqui diminua.
Ai. Ah, vou atender esse mesmo. Menos um coração de cada um ali. Rápido. Tem cliente ali em cima que só tá com dois corações aqui. Só dois corações, a outra também. Toma, apressadas. Ah, resolvi pegar o produto, é? Só tá com o coração. Que absurdo. Rápido, dá café pra ela. Só apressada, desesperada. Na verdade, quem ficou mais desesperado foi eu. Ao vê-la só com o coração. Que absurdo. Mais preciso de café? Agora que tu quer a pedra nas costas. Fiquei ele parado ali esperando. Prefiro primeiro a massagem. Vai diminuir logo isso. Espera aí, já vou receber seu pagamento. Não consegui, galera. Cheguei perto. Não consegui de novo superar o nível expert. De novo, atendi de novo 14 clientes. Todos os produtos foram vendidos. Bora iniciar o quarto dia. Azul, amarelo e laranja. Os três estão com as barras no máximo, né? Que é verde. Azul. Amarelo com laranja. Aqui já é azul com laranja. Amarelo com laranja. Pra aqui, um de cada e dois desse aqui. Pronto. Não vou melhorar nada não. Apesar que tô com 8 mil, né? Dá pra melhorar sim. Ah, essa aqui já que eu melhorei, já tá no máximo. Vou melhorar essa aqui. Vai ficar rapidão. Pronto, já cheguei no máximo. Da hidromassagem. Vai ficar bem mais rápido. Pra mim já tá no máximo. Não dá pra comprar mais nada. Venho.
preciso melhorar essa essa outra sauna. Ai, ela me enganou de novo, galera. Mais uma cliente que me enganou na hora de dar o café. Se não me engano, é o terceiro ou a terceira cliente que me engana. Você vai lendo a revista aí que vou demorar de te atender? Vem cá, revista. Isso. Aí dei café de novo pro mesmo cliente. Atrevido. Ficou na frente. Opa! Você já quer logo o segundo serviço? Já, te atendo logo. Ai, preciso liberar logo o cliente. Vem, vem. Ai, vem, desgrama. Os idosos apressados. Vem, vem. Apressado também. Ah, aqui só tinha dois corações. Rápido, ver se consigo colocar mais um ou uma cliente para dentro do salão. Vai logo. Ah, vai, bosta. Ai, vem cá. Ah, consegui. Que beleza. Agora pode fechar o salão. Fechou. Só da frente, isso. Vou aumentar o coração pra geral. Pronto. Acho que dessa vez vou atender 15 clientes. É, de fato, galera, aqui ó, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 clientes. Uau. Na revista aí, para esses senhores, para esses idosos. Tá muito apressada, menina. Não precisa de café, não. Não precisa. Agora precisa. Uau. Só tá com três corações. Vai diminuir mais um, vai ficar com só dois. Aqui, ó. Ah, diminuiu. Ficou só com dois. Apressada. Toma café aí, ó, apressada. Ai, não queria levar o café, mas eu não tinha pego o café. Vem, cafezinho, isso. Qual é? Ah, é o verdinho. Me confundi. Não, vem o casal de idosos. Vocês já estão com dois corações a menos. Idosos apressados. Hmm.
precisa de café. Toma. Toma também. Ah, ele só tá com 2 corações. Que absurdo. Ah, tem que entender. Os clientes que estão aqui nas cadeiras rosas. Mas mine logo isso. Menos 2 cadeiras rosas. 2 liberadas. Ai, só tô com 2 corações. Tô meio apressado. Calma aí, seus corações. Aqui também só tá com 2 corações. Logo esses aqui. Quem precisa você? Senhora, me dei mais grana. Rápido, antes que diminui o coração aqui. Ah, diminuiu. Que bosta. Usar logo isso? Ai, coloquei errado. Que bagaça. Toma café. Relaxa com um cafezinho. Hã? Vim pra você mais café. Vou receber menos grana dela. Rápido, antes que diminua o coração. De novo, não vou superar nível expert. Tá muito, a diferença é grande. Thanks, Sally. Superei! É 8 conto a mais. Que beleza!
Eu já estava sem esperança de superar. Atendi 15 clientes dessa vez. Nível expert superado. Atendi uma cliente a mais. Acima da média do que eu vim atendendo. Vendi todos os produtos. Agora bora para o quinto e último dia desse salão de espera na China. 8.000 que eu vou comprar aqui para poder melhorar. Essa aqui, ó, é o que eu queria melhorar. De novo. Pronto. Agora quando atender os clientes que são casais, serão mais rápido poder atendê-los. Roxo. Quatro de você, quatro de você também. O verde. Dois de você e dois de você. Bora começar. Beber mais uma água. Ah, bebi. Ai, quando eu arrastá-lo. Demorei um pouquinho. Toma café, a revista. Não vou te atender por enquanto. Bem apressado. Mas não vou te atender agora não. Vai dando revista aí. E agora toma um café. Não. Ganha diminuir o coração dela. Vem você. Não, não precisa. Então você. Precisa. Ah, não era. Cliquei nem sem querer. Ah, tem que liberar aqui. Isso. Dá pra atender, entrar mais um ou uma cliente. Vai rápido. Termina logo isso. Ah, já fechou o salão. Não dá mais. Que bosta, não deu. Aumentou o coração pra geral? Pô, tentei colocar mais uma cliente pra dentro. Não deu. Usa logo esse roxo. Vai querer o segundo serviço? Vai.
Acalma seus corações. Não, você. Ah. Hã? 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 Quem mais precisa? Você. E agora tudo rosinha. Vai, café, vem. Isso. Hã? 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 Uau. Hã? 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 Vai pra cadeira rosa, vai. Ah, tem que esperar. Hã? Hã? Não quis ir pra cadeira rosa. Se fosse pra cadeira rosa, eu ia me dar bem. Queria liberar espaço aqui e ia puxar mais um. Ou mais uma cliente. Vender mais grana. Ai, vem cá. Só tá com dois corações. Toma. Você tá com menos um. Receber logo aqui. Subir o efeito aqui pra poder receber mais grana. Você também vem logo. Vem logo. Antes que acabe o incenso. Incenso, né? O efeito dele. Ah, acabou na hora. Beleza. Acabou depois que eu usei. Que eu recebi o pagamento. Hã?
café. Mas nenhum ou nenhuma cliente precisa mais. Receber logo o pagamento desses três aqui? Vem, senhorita. Valeu. Thank you, Sally. Não superei o nível expert, mas avancei e completei esse salão de espera da China. Voltei a ter 14 clientes atendidos. Todos eles compraram todos os produtos. Vou avançar, galera. Agora, para poder quem souber falar inglês, possa ler esse texto. Agora sim, vou avançar. Completei, galera, o salão SPA da China. Vou encerrar, galera, essa gameplay agora e voltarei em breve na continuação dela, que aí eu farei esse salão de SPA, que será no cruzeiro de um navio. Tamo junto, galera, e até lá.